Fala galera, aqui quem tá falando é o Gringo. Hoje eu vou trazer um vídeo pra vocês aqui do Call of Duty Declassified do PlayStation Vita. Vou trazer agora um free for all aqui no online, né, no multiplayer. E vou deixar esse tempinho rodando pra vocês terem uma noção de quanto tempo demora, né, pra achar um servidor ou um jogo. Não é muito não, é a mesma coisa que... praticamente a mesma coisa aqui no PS3 e PS4. Em torno de 1 minuto, 2 no máximo. E os servidores hoje em dia ainda funcionam, então pode comprar o jogo, pode jogar online, bacana. Não é difícil de achar jogo. Joguei esse jogo aqui, foi filmado uma segunda-feira. E... não é muito fácil, cara, achar jogadores, né? Esse jogo aqui, ele foi um dos mais vendidos do PlayStation Vita, jogos físicos que eu digo, né? Eu não sei, eu não tenho uma lista dos jogos digitais, mas ouvi dizer que os jogos digitais geralmente vendem mais. Mas esse aqui eu comprei físico, um jogo físico. Foi o segundo jogo, na verdade foi o primeiro jogo que eu comprei, porque quando eu comprei o meu PlayStation Vita, ele veio com o bundle, né, do, acho que era do The Walking Dead, se eu não me engano. E esse aqui foi o segundo jogo que eu comprei, juntamente com Need for Speed. Só comprei esses dois jogos. E cara, platinei esse jogo, não é tão difícil assim. Dá pra platinar tranquilo. E... Eu achei super legal. Não é o nível de Call of Duty que a gente conhece, mas cara, pra um portátil tá ótimo. Bom, vamos começar um joguinho aqui agora. Pega essa safada aqui dos americanos. Essa escopeta, cara, é foda. É um tiro, o cara morre, velho. Faz tempo que eu não jogo, então... então me dá um break aí, cara. Me dá um tempo aí. Olha esse safado aqui de sniper. Pega, safado. Ah, troca. Pegar esse safado por aqui. Cadê ele? Ah, droga. É, meu irmão, tô ruim. 4 tiros pra matar esse cara? Praticamente. Ai, caralho. Intrometido? Sai daí. Peguei ele. Vingança. Alô, boa noite, Cinderela. Próximo. Quem é o próximo? Galera, eu vou trazer mais vídeos aqui do Call of Duty. Vou trazer o modo campanha também, né? Quero mostrar pra vocês. Se não me engano, são só 10. No modo campanha são só 10 missões. Tem também um modo tempo, né? Que tem que fazer, tem que atirar nos objetivos aí, em um tempo determinado e tal. E pra ver o que mais tem. Cara, eu acho que é só isso. Ah, e tem o Hostiles também. Que... é tipo... eu não sei, quem já jogou aqui... deixa eu ver... ah, sei lá, cara, é tu sozinho contra uma porrada de gente. Não é online, não, é offline. Aí tu fica matando os caras e pegando as armas deles e... é baseado em quantas pessoas você tem que matar. Por exemplo, no primeiro turno você tem que matar, sei lá, umas 30 pessoas. Aí pegar os caras lá e no segundo turno tem que matar 60. E assim vai ficando difícil. É bacaninha, dá pra matar um tempo bacana com isso aí. Esse jogo, Call of Duty, cara, ele foi o terceiro maior jogo vendido no PlayStation Vita no mundo, em questão de cópias, né, físicas. Ele vendeu em torno de 1.260.000 unidades até agora. Adivinha qual é o primeiro? Quem falou um Charger ganhou. É, um Charger vendeu 1.470.000. Quase mais de 200.000 unidades a mais. Isso, lembrando, não contando a cópia digital. Que eu não, como eu falei anteriormente, eu não tenho essa informação. Eu tenho que dar uma pesquisada melhor aí pra ver. Mais de 50% das vendas desse jogo, em forma física, foram vendidas aqui nos Estados Unidos. Em torno de 56% delas foram vendidas aqui, na verdade. Trazendo esses dados aqui que eu achei interessante. E... deixa eu ver... O jogo atualmente está custando em torno de $20, novinho. Um quarto do jogo, as unidades vendidas foram vendidas na Europa, 5% no Japão e no resto do mundo equivale a 15%. Esse jogo foi lançado aqui nos Estados Unidos 13 de novembro de 2012. Eu acho que é um jogo que vale a pena, até mesmo se for pagar o preço máximo, né? Que é em torno de $40, gira em torno de $40, jogos assim que sai novinho pro PlayStation Vita. Eu paguei, foi mais ou menos isso, uns $40. E não me arrependo não, joguei pra caramba, me diverti, até hoje eu jogo ele de vez em quando, né? Já platinei, então tá de boa. Ó, deu um bug aí, esse cara. Estourei o cocão dele, o cara sumiu, desintegrou. Olha, vem cá. Ah, cara, estamos empatados. Falta um pra três pessoas, eu incluindo. Só falta um pra nós. Tá todo mundo empatado aqui. Ah, pega, porra! Ganhei, caralho. Caramba, ganhei por um. Mas também morri que nem o caralho também, ó. 25, meu irmão. Foda-se, eu ganhei. Bom, galera, espero que tenham gostado aí do vídeo. Vou trazer mais aí, como falei, da campanha e outras coisas aí. Bom, valeu aí, fui!